O governador em exercício, Otelino Neto, sancionou a lei que cria o Dia Estadual do Ministério Público dia 15 de maio. Tive a satisfação de presidir a sessão da Assembleia que aprovou o projeto de lei e hoje sancionar a lei na presença do Procurador-Geral de Justiça como uma forma de homenagear o Ministério Público. O Procurador-Geral de Justiça destacou um momento importante e ressaltou o quanto relevante a data. Nós tínhamos uma resolução que instituía este dia, mas agora passou a ser lei, entrando para o calendário do Estado do Maranhão, a comemoração do dia 15 de maio, como sendo o dia estadual do Ministério Público do Maranhão. Também foi sancionada a lei que regulamenta fracionamento das férias dos juízes do Tribunal de Justiça. Que é um momento ímpar, é mais uma demonstração inequívoca da harmonia dos poderes constituídos do Estado, Executivo, Judiciário e Legislativo.